Nós estamos na Associação Casa da Criança num dia muito especial. Ela está completando 133 anos e uma festa à altura, né? Os patrocinadores colaboraram, aliás, que colaboram sempre, agora colaboraram para que essa festa fosse realizada e celebrado os 133 anos da instituição. Silvio dos Santos Losso, presidente da instituição, parabéns. Você está há quanto tempo como presidente? Há quanto tempo você acompanha esse trabalho? Eu acompanho o trabalho já há 4 anos e meio, junto com o ex-presidente Ariovaldo Macer Neves. Assumi a presidência agora dia 3 de janeiro. Hoje de manhã tivemos uma solenidade para formalizar essa presidência. Não fizemos antes por conta da pandemia. Sim. Né? E aproveitamos hoje a solenidade de posse, juntamente com a festa agora à noite. Que aniversário, celebrando aí os 133 anos. Olha, é importante falar que a Associação Casa da Criança é mantida pela loja maçônica Dom Pedro I, é isso? Exatamente. Você faz parte da loja? Faço parte da loja maçônica Dom Pedro I já há 12 anos, né? E é a loja que elege a diretoria, o conselho diretor, é a loja que faz essa gestão. A gestão, que compõe os diretores. Silvio, eu queria que você contasse para eles o trabalho que vocês desenvolvem aqui na Casa da Criança, o número de crianças atendidas, como funciona? A Casa da Criança, ela atende hoje 116 crianças na escola, né? Desde o berçário até a pré-escola. Atendemos 20 abrigados, né? Que são crianças que vêm para o nosso abrigo em situação de vulnerabilidade. E essas crianças da escola 13 de maio, elas chegam de manhã às 7h30, vão embora às 16h30, o período é integral. Né? Quantas refeições? 4 refeições diárias, café da manhã, almoço, lanche da tarde e janta. Beleza. Né? Tem a recreação, tem a educação que é dada a elas, né? Juntamente com a recreação. Temos o ginásio, que é destinado às crianças também. Atividades esportivas. Conseguimos montar esse ano uma sala de informática, né, com capacidade para 10 alunos. Né? Já temos a sala funcionando a pleno vapor. Perfeito. E estamos finalizando uma parceria para aulas de natação. Sim, você falou que você tem hoje em torno de 120 crianças e você tem espaço para mais alunos, é isso? Sim, tenho. As matrículas continuam abertas. Você falou que era desde bebês até 6 anos de idade, é isso? 6 anos, isso. Até a pré-escola. Pré-escola, período integral, 4 refeições. Olha, gente, que trabalho bonito. E eles atendem famílias de baixa renda, que moram no entorno, até um pouco mais distante. Você falou que esse gap aí, essas vagas existentes, é em função da pandemia, não existia um trabalho remoto. Vocês faziam um trabalho de assistência para as famílias, né, em função dessas crianças que se alimentavam aqui. Alguns pais sem trabalho, vocês acabavam direcionando cestas básicas. Exatamente. Nós não deixamos as famílias, né, ao relento. Nós demos cesta básica durante toda a pandemia. Legal. Né? E fora a cesta básica, toda a doação que nós recebemos, que eram destinadas às famílias, eram chamadas famílias, as famílias das crianças matriculadas, e nós distribuímos, às vezes, 2 ou 3 vezes por mês para as famílias das crianças aqui matriculadas na nossa escola. Bom, como nós falamos, a loja maçônica Dom Pedro I mantém a entidade, lógico, com convênios com a prefeitura, certo? Exatamente. Santa Casa também, que ajuda bastante, não é isso? Santa Casa, parceira nossa já há mais de ano, destina parte dos aluguéis recebidos de imóveis que eles alugam para a nossa instituição. Perfeito. E também as doações, eles mantêm aqui um bazar. Qual dia é aberto o bazar para o público?
O bazar ele funciona toda sexta-feira, das 13 às 15 horas, né? É, com roupas, móveis, utensílios, o que tiver, tudo doado, né? E é o que ajuda na nossa manutenção diária aqui da instituição. Essas doações chegam aqui ou vocês vão buscar também? Nós vamos buscar. Móveis, etc. Exatamente, nós tanto recebemos como vamos buscar. Que beleza. Gente, olha, outra coisa importante que ajuda para a manutenção da casa são os espaços. Por exemplo, esse salão onde está acontecendo essa celebração, muito bonito, capacidade para quantas pessoas? 350 pessoas. Você tem estacionamento interno também? Tem um estacionamento, o salão ele é todo climatizado. Exatamente. Né? E estacionamento também faz parte entra na locação, não cobramos estacionamento à parte e estamos à disposição aí para quem quiser nos contactar aí. Agora você tem um espaço ali que eu adorei, o da piscina, churrasqueira. Exatamente, temos também o salão tropical com a piscina, capacidade para 100 pessoas, né? E churrasqueira, pode utilizar a piscina e os aluguéis eles estão hiper acessíveis. Daqui a pouco é meio do ano, final de ano, então faça a sua reserva aqui, antecipe aí o pagamento para ajudar a Casa da Criança e tem um espaço bacana para a sua confraternização de empresa, da família, sensacional. Exatamente. Silvio, queria te parabenizar pelo trabalho que você e o seu grupo realizam em prol da Associação Casa da Criança de Santos, muito bonito, estou feliz de estar aqui compartilhar com o nosso público telespectador. Eu agradeço a sua presença, né, mais uma vez, e você já esteve aqui em outras vezes, sim, no seu programa, e eu só tenho a agradecer, né, agradecer a todos os colaboradores que nos ajudaram a acontecer essa festa maravilhosa, agradecer a você, agradecer o Dr. Ariovaldo da Santa Casa de Santos, que nos ajuda mensalmente, e é isso, estejam à vontade, nos contacte para a locação dos nossos salões, né, e para doações, ajudas, ajuda é sempre bem-vinda. Sempre bem-vinda. Olha só, a secretária de Educação de Santos, a Cristina Barleta, veio prestigiar esse aniversário, uma instituição centenária, 133 anos, que faz um trabalho maravilhoso em parceria com a Prefeitura de Santos, não é isso, Cristina? Isso, e faz um belo trabalho. Somos parceiros e contamos com esse trabalho maravilhoso que exercem junto com as nossas crianças, né? Os nossos futuros alunos também, porque eles saem da Casa da Criança e entram na nossa rede no primeiro ano do ensino fundamental. O vínculo com a escola é muito importante, principalmente na primeiríssima infância, porque eles atendem aqui a partir de 4 meses, a educação infantil. É nesse período que os nossos alunos desenvolvem habilidades e competências para serem alfabetizados. E uma criança bem alfabetizada, ela tem uma jornada muito proveitosa, positiva ao longo da educação básica. E a Casa da Criança tem um diferencial, né? Porque todos os alunos aqui ficam um período integral aqui na Casa da Criança. Com certeza. E esse trabalho da Casa... 4 refeições. Isso, é excelente o trabalho proporcionado pela Casa da Criança e a gente acompanha isso, a nossa supervisão é muito presente e nós sabemos que é um trabalho de excelência. Agora com o Ariovaldo Feliciano, ele é muito conhecido como provedor da Santa Casa de Misericórdia de Santos, pelo belíssimo trabalho que ele vem realizando, e também a Santa Casa tem esse olhar caridoso também, vocês compartilham, né, uma herança deixada, né, uma doação deixada para vocês com outras instituições, por exemplo, a Casa da Criança. Boa noite, JB, prazer muito grande falar com você. Realmente, o testamento do João Otávio, ele pedia para que
os alugueres da Santa Casa de Santos fossem para custear obras sociais. Então, todos os alugueres dos bens deixados pelo João Otávio, dos imóveis deixados pelo João Otávio, são destinados às entidades, instituições filantrópicas. Né? Então, a Casa da Criança é uma das agraciadas. Né? E o restante dividido entre outras entidades assistenciais. Verdade, olha, é uma ajuda significativa porque eles mantêm aqui uma equipe multidisciplinar, né, que atende essas crianças aqui em período integral, então o custo é altíssimo, então é muito valiosa essa colaboração. A gente sabe que a loja Dom Pedro I colabora, né, abraça essa causa, só que é importante a ajuda da sociedade porque é um custo muito alto. É, JB, a maçonaria, ela mantém diversas entidades filantrópicas, a Dom Pedro mantém a Casa da Criança e a diretoria está de parabéns, o Cacá, que é meu vice-provedor, ele foi presidente durante 6 anos da Casa da Criança, para você manter uma entidade, não é brincadeira, é tudo muito caro, as despesas são muito altas, se você tiver, não tiver receita, claro, você não faz nada. Da continuidade, exatamente. Ó, agora de público eu quero fazer um agradecimento, pedir licença à Casa da Criança, Ariovaldo Feliciano, provedor da Santa Casa. Eu tomei um susto, não vou entrar em detalhes, mas eu fiz uma cirurgia, fiquei na Santa Casa de Santos, no 6º andar, fui muito bem recebido, muito bem atendido, a sua equipe, o provedor, o Cacá, passavam lá todo dia para me visitar. Olha, muito obrigado por tudo, tá? E que Deus abençoe todas as pessoas que passam, né? Tem que passar pela Santa Casa de Santos. Esse atendimento é comum a todos, não era privilégio meu. Vocês tratam muito bem a todos. Claro. Todos... E, aliás, o hospital tá maravilhoso. É, todos que procuram a Santa Casa são tratados de maneira igual. JB, eu recebi no dia 11, agora de maio, a visita do governador Rodrigo Garcia. E eu, o Rodrigo, queria conhecer as instalações do SUS. Fomos visitar o SUS, ele ficou simplesmente maravilhado. Sério, Valdo, eu realmente não esperava ver um SUS dessa maneira. Ficou impressionado, né? Ariovaldo, eu vou voltar lá para visitá-lo, tá bom? Falar mais um pouquinho sobre esses detalhes. Hoje vamos celebrar aqui os 133 anos da Associação Casa da Criança. Parabéns pela sua participação nessa entidade. Muito obrigado. Esses 133 anos bem vividos, né? Eu cumprimento o presidente Silvio e toda a sua diretoria pela bela gestão que estão fazendo. Agora com o Cacá Teixeira, nosso vereador e também vice-provedor da Santa Casa de Santos. E ele fala com propriedade aqui da Associação Casa da Criança de Santos, porque você presidiu, você vivenciou o dia a dia da Casa da Criança, né? Durante 6 anos como presidente e também como membro do conselho. É, na verdade, nós tivemos aqui, eu e Inália, tivemos a presidência por 5, 6 anos. Conseguimos em 2003 que a Casa da Criança fosse escolhida, eleita, né, 50 melhores entidades do Brasil, no Canis Associado. E fizemos um trabalho aqui, um trabalho sério, um trabalho que de voltado ao amor, porque lidar com crianças não é fácil, né? Um cuidado. Para você ter uma ideia, o amor que nós temos pela essa casa, né? A Letícia, minha filha, 25 anos, ela praticamente a infância dela ela passou aqui, né? Fazia os aniversários aqui com as crianças. Ela via, né, convivia com as crianças, que é muito importante, que elas precisam de toda a atenção. Então, para mim, isso aqui é a minha vida, né? A gente conseguiu avançar e eu espero que os novos, o presidente, né, o Silvio, tenha a felicidade que eu e a Nália tivemos. Ele e a Carol, tenho aqui um sucesso, né? E eu acredito que isso aconteça, porque ele tem também, né, esse perfil, né, de atenção às nossas crianças. Fora o carinho, né, das crianças que foram abrigadas aqui na Casa da Criança, então que estudaram aqui também quando pequenas, sempre voltam aqui com excelentes lembranças. Olha, João, a gente encontra às vezes as crianças,
crianças, que não são mais crianças, são adolescentes, né? Então a gente encontra nas ruas e fala, tio Cacá, né? Porque a gente tinha aqui todos os dias, né? A minha presença aqui de manhã cedo. Tive um caso, viu, João? Eu estava na rua e encontrei uma mãe que fez a adoção de uma criança aqui e falou assim, olha, o Cacá, a minha filha quer conhecer você. Né? Olha. Quer conhecer você porque você deu a oportunidade, né, de estar aqui numa família, né, de ter uma família para adoção. Olha, foi interessante, João, porque quando eu conheci essa criança, né, que a gente cuidou aqui e depois virou adolescente, né, e ela deu um abraço, mas um abraço tão forte de agradecimento, né, porque passava uma vulnerabilidade social muito grande e conseguiu, então, colocarmos em uma família. Então, são histórias, né, nós tivemos histórias aqui de irmãos que eram filhos de um filipinos, né? E foram para adoção. Então nós temos várias histórias aqui. Então isso é alegria nossa, né? Da Casa da Criança. Casal Júlio e Carlos Varandas. Aliás, eu acompanho desde pequenininho, o supermercado era pequenininho, hoje cresceu, né? Ficou muito grande. E o que cresceu também foi o amor de vocês pelos trabalhos sociais realizados pela cidade. A Júlia, você já soube aqui, na Casa da Criança, vocês fazem doações permanentes aqui. Que beleza, né? É importante compartilhar, né? Ou seja, retribuir o que a cidade deu para vocês. Verdade. Então, a gente faz um trabalho social muito bom. E, em parte, eu devo à minha esposa Júlia, que me ajuda muito. Ela que tem me ajudado a fazer isso. E eu estou aqui para prestigiar o evento, não só como colaborador, mas como amante disso aqui. Trabalho lindo, né? Trabalho lindo. Exatamente. Júlia, eu sei que você foi receber uma homenagem recentemente, né? Cidadã santista, é isso? Rotariana, você tem um olhar para o social muito grande, né? Sim, a gente precisa colaborar. A gente tem a nossa empresa que trabalha muito bem, né? E a gente precisa também retribuir a sociedade dessa forma, ajudar quem mais precisa. E eu já tenho isso dentro de mim, desde o tempo que eu fui presidente do Rotary, né? 2017, 2018. E também fui diretora da APAS durante 10 anos, como responsabilidade social. E isso está dentro de mim, isso não para. E com o supermercado Varandas, se tornou permanente. Legal. E Carlos, cabe no orçamento da empresa, do orçamento, essa doação? Cabe? Cabe sim, a gente faz o esforço, cabe. A gente tem que ajudar, né? Dica aí para os empresários, um pouquinho que vocês contribuam é muito para entidades como essa. E muitas outras também. Parabéns para vocês e boa festa. Obrigado.